Oi gente, tudo bem? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal da Ruby Rose. E hoje eu trouxe uma proposta de make mais usável, assim, que combina com todos os tons de pele. Fiz um delineado duplo usando sombra, então vocês vão descobrir todos os truquinhos que eu usei pra fazer esse delineado. E se vocês querem ver o passo a passo desse vídeo, é só continuar assistindo. Então, eu vou usar essa paletinha basicamente para fazer todo o olho. E aí eu vou começar com esse tom de marrom mais clarinho da paleta para fazer o meu fundo, minha cor de transição. E aí eu vou esfumando essa cor por todo o canto externo do olho. Can you help me find a way? Where is the girl that I need? Can I get some help today? Lord, help me with the blood that I bleed. I want to know. E agora eu vou pegar esse tom de marrom mais escuro e um marrom mais frio com um pincelzinho menor. Eu tô usando o pincel E36. Eu vou marcar um pouquinho mais o cantinho externo. Anxiety, taking over me, e aí eu vou esfumando com a mão bem levinha para não ficar nenhuma marcação. Society, e o restinho que for ficando no pincel, eu vou entrando mais pra dentro da pálpebra. E aí eu volto com o primeiro pincel de esfumar, vou esfumando as bordinhas só pra tirar a marcação entre uma sombra e outra. E agora eu umedeci um pouquinho meu pincel e vou misturar esses dois tons de sombra da paletinha Be Calm ainda. E vou aplicar aqui por todo o canto interno, em direção à sobrancelha, encontrando com a sombra do cantinho externo. Pode entrar com essa sombra aqui na sombra do cantinho externo, porque depois nós vamos começar a fazer a transição. E aí, pra começar a tirar a marcação, eu vou voltar com aquele marrom mais escurinho. E aí eu vou esfumando aqui entre a sombra mais clarinha e ele. E aí agora eu vou pegar esse marrom mais cintilante com o mesmo pincelzinho. E vou esfumando ele entre uma sombra e outra. Prontinho, feito isso, a gente vai pro delineado. Vou usar a caneta delineadora. E nesse vídeo teremos gatinho. Então eu começo aqui fazendo a base. Anxiety, taking over me, e aí pra fazer o segundo delineado eu vou usar esse tomzinho aqui da paletinha Rose Nude, que ele é um lilazinho bem cintilante, e eu vou fazer uma misturinha desse tom com o Magic Fix pra eu conseguir fazer o delineado. E eu vou passar essa sombra por cima do delineador mesmo. Pode entrar
porque aí depois a gente vai voltar com delineador preto pra consertar. E agora com um pincelzinho mais de precisão, eu vou vir com um marrom mais escurinho e vou começar a esfumar bem rente a raiz do cílio. E agora eu vou aplicar máscara de cílios nos cílios superiores e nos cílios inferiores. Can you help me find a way? Where is the girl that I need? Can I get... E esse é o resultado final da make. Espero que vocês tenham gostado, que vocês pratiquem essa make aí na casa de vocês, tá? É, eu trouxe uma proposta que eu sei que vai combinar com vários tons de roupa, vai combinar com vários tons de pele também, então espero que vocês tenham curtido. Se vocês gostaram, não esqueçam de clicar bastante no gostei. Deixe aqui nos comentários do vídeo os próximos tutoriais que vocês querem que a gente traga pro canal. Deem sugestões de vídeos também, porque nós estamos sempre ligadinhos aqui nos comentários de vocês. E se você ainda não é inscrito no canal, não perde tempo, já se inscreve. Ative as notificações aqui no sininho pro YouTube notificar vocês sempre que a gente postar um conteúdo novo. E vocês estarem sempre aqui pertinho da gente. Então é isso por hoje. Um grande beijo, feliz ano novo aí pra vocês. Pra vocês que vão passar na praia, vão passar com os familiares. Um super beijo e até os próximos vídeos.